mas ainda tem sábado e domingo para terminar a semana completa, não é verdade? Na verdade, até sábado, porque domingo é o primeiro dia da semana. Então, crianças, sabemos que antes de iniciarmos nossa aula, nós devemos fazer o quê? A oração, isso mesmo, agradecer a Deus. E aí, todos já sabem a postura que devemos ficar? Certo, crianças? Então, vamos lá. Curvando a cabeça, agradecendo ao Papai do Céu. Vamos lá. Posso começar? Então, vamos lá. Querido Deus, obrigada por mais essa semana, Senhor. Ficamos felizes por estar estudando dessa forma, mesmo assim à distância, mas acreditamos que foi a única maneira para dar continuidade aos estudos. Por isso, Senhor, abençoe a nossa família, os nossos professores, nossos coleguinhas e que tudo possa voltar ao normal. Tudo isso nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Então, crianças, olha, vamos iniciar, mas a tia Débora vai começar hoje a nossa aula com uma música. Vamos cantar. E aí, quem gosta de cantar? As meninas? Os meninos? Todos vocês. Então, sabemos que louvar também ao Senhor, olha, ele fica também muito feliz, tá bom, crianças? Então, vamos lá. Não sei se alguém já conhece essa música, mas quem não conhece vai aprender agora, tá? Ela tem tudo a ver com o tema da nossa aula, da aula anterior e agora da que vai ser dada hoje, sexta-feira, no nosso livro de ensino religioso. Isso mesmo. Então, vamos lá. Vê aí quem já conhece essa música. Ouçam e vamos cantar também. Vamos lá. Bom dia, bom dia, bom dia. Hoje estou tão feliz. Bom dia, bom dia, bom dia. Meu coração é quem diz. Bom dia, bom dia, bom dia. Quero sorrir e cantar. A natureza é tão bela que nos ensina a amar. Olha, foi só um ensaio. Vamos lá? Bom dia, bom dia, bom dia. Hoje eu estou tão feliz. Bom dia, bom dia, bom dia. Meu coração é quem diz. Bom dia, bom dia, bom dia. Quero sorrir e cantar. A natureza é tão bela que nos ensina a amar. Vocês perceberam o final da música? Falou qual o nome, crianças? O nome natureza, que ela nos ensina a amar. Isso mesmo, amar. A sombra que fica naquela árvore fresquinha, o ar puro, as frutas que nos oferece, a água dos rios, dos mares, a chuva, isso mesmo, o sol, olha, iluminando o nosso dia, aquecendo também, não é verdade? Então a natureza, ela nos ensina a amar dessa forma também. Todas as coisas boas que ela nos oferece, nós até trabalhamos na aula passada, que foi o Dia Mundial do Meio Ambiente, 5 de junho, certo? E aí fizeram as atividades legais no caderno, as frases que a tia Débora deixou lá, atividade do caderno de língua portuguesa. Olha, crianças, façam tudo certinho, tá? Que quando retornarmos a sala de aula, a tia Débora vai passar aquele visto, fazendo aquela correção e sabendo quem realmente está se dedicando nos estudos, ok? Então, vamos lá? Pegando o livro de ensino religioso. Já todos pegaram? A tia Débora também irá pegar o dela. Vamos lá. Na página 46. Já, crianças, página 46. Então, crianças, como a tia Débora acabou de falar, que na aula passada nós falamos sobre o tema da natureza e hoje nós iremos dar continuidade também a esse tema. A tia Débora acabou de cantar uma música que tem tudo a ver. E aí, vocês gostaram? Certo? Depois podem ficar aí treinando mais vezes aí a música que nós acabamos de cantar, tá bom? Que é muito linda, passa uma mensagem, olha, excelente.
página 46, temos o tema aqui, que é uma música também. Vamos cantar, mas nós iremos ler ela primeiro em forma de poema. Isso mesmo, nós iremos ler em forma de poema. Então, qual é o título, crianças? Leiam aí. Eu quero ver realmente quem está abrindo a boca. Qual é o título? Mãe Natureza. E aí, tem tudo a ver com a música que nós acabamos de cantar? Sim, crianças, e com o tema também da aula passada, certo? Então, isso aqui é continuação lá da nossa aula, tá bom? Então, Mãe Natureza. Vamos aí ler cada estrofe. Vocês já sabem que as estrofes são formadas pelos versos, então vamos ler com a tia Débora. A natureza é mãe, ela tudo nos dá, o ar, a água, a terra e o fruto faz brotar. Não se pode desprezar, as plantas e animais, tudo existe para nós. A chuva molha a terra, ouça o pássaro cantar, veja a flor que se abriu, ela colore e encanta, a borboleta ligeira a voar, nos alegra e enfeita, nos contagia por onde passar. Os animais, que beleza, tão diferentes nem dá para falar. Nós devemos respeito, é o futuro para preservar. Vamos repetir novamente, porque olha, essa música ela passa uma mensagem muito linda. E vocês, olha, tem que refletirem sobre a mensagem que realmente ela está falando. Então vamos começar novamente. Agora é a vez de vocês falarem bem alto, como se fosse um poeta. Vamos lá. Ou uma poetisa. As meninas. Vamos lá. Mãe Natureza. A natureza é mãe, ela tudo nos dá. O ar, a água, a terra e o fruto faz brotar. Não se pode desprezar, as plantas e animais, tudo existe para nós. A chuva molha a terra, ouça o pássaro cantar, veja a flor que se abriu, ela colore e encanta, a borboleta ligeira a voar, nos alegra e enfeita, nos contagia por onde passar. Os animais, que beleza, tão diferentes nem dá para falar. Nós devemos respeito, é o futuro para preservar. E aí, crianças, quem escreveu aqui a letra dessa música que nós lemos, acabamos de ler? Margarida Regina de Almeida. Olha que imagem linda, o que vocês estão vendo aqui? Crianças, vocês estão percebendo, vocês estão observando, vocês estão percebendo que aqui nós temos o quê? Vários animais, temos plantas. E aí, quais animais apareceram nessa paisagem? Um pássaro, um leão, um tigre, né? Uma borboleta, peixes, a água linda e olha, azul, as flores amarelas. E aí, tem tudo a ver com o nosso conteúdo? Acredito que vocês estão dizendo que sim. Por isso que é chamada Mãe Natureza. Mãe é aquela que nos oferece tudo, além de vocês não dar tudo para vocês em casa também. Assim é a Mãe Natureza. Por isso que ela é chamada dessa forma, que ela tudo nos oferece. Olha aí, uma paisagem linda, uma sombra, um rio, as águas da praia, não é? O mar. Então, crianças, por isso que ela é chamada de Mãe Natureza, que ela nos oferece tudo de bom. Mas será que o homem realmente sabe aproveitar tudo que a Mãe Natureza nos oferece? Crianças, acredito que não. Porque olha, a poluição, o desmatamento, isso, olha, vem destruindo toda a natureza. Então, nós não estamos respeitando a nossa Mãe Natureza. Mas será que você tem atitudes feias assim, de estar poluindo, estar sujando as praias? Não, né, crianças? Acredito que você, olha, é uma criança educado, isso mesmo, que sabe respeitar a Mãe Natureza, certo? Quem já viajou para visitar uma outra cidade? Então o que acontece? No percurso dessa viagem, tem pessoas, às vezes, que
embalagens, para não estar poluindo o meio ambiente, jogando garrafas PETs nos rios, crianças, desmatando, isso mesmo. Então a Mãe Natureza, ela fica triste com atitudes perversas do homem, não é? Quando a tia Débora se refere a homem, ela está falando a todas as pessoas, é homem e mulher, tá? Não é só homem que a gente está falando do sexo masculino, não. Estou me referindo a todas as pessoas, certo? Todas têm que ter o que? Olha, o bom senso, de saber visitar um ambiente natural e não poluir, tá bom? Então acredito que vocês já tenham boas atitudes, tá? Quando forem a um passeio, assim, um ambiente que ainda é totalmente natural, certo? Quem já foi em Barreirinhas? Lá em Barreirinhas é um ambiente natural. Então vocês perceberam que lá tem que ser um ambiente que bem cuidado, porque vocês perceberam que a Mãe Natureza deixou aquilo tudo para as pessoas. Olha, é um lugar que é lindo, paraíso. Imagina só aquele ambiente todo poluído. E aí? É uma tristeza bem grande para a natureza. Tá bom, criança? Então vamos respeitar, vamos cuidar, porque tudo isso é para nós mesmos, seres humanos, seres vivos, né? As plantas, os animais. Então vamos respeitar a Mãe Natureza. Aqui na página 47 diz assim, que no dia 21 de setembro ainda vai acontecer, é o dia da árvore. Mas vocês sabem que não é só porque o dia da árvore é dia 21 que nós iremos cuidar da natureza só nesse dia. A natureza, ela tem que ser cuidada a todo momento, mas no dia 21 de setembro é comemorado o dia da árvore, uma ótima data para nos conscientizarmos da importância dela. Mas não é só esse dia não, criança. Olha, setembro ainda está longe. Quer dizer que só porque o dia da árvore é em setembro que nós não vamos cuidar do meio ambiente, da árvore, coitada dela. Então nós devemos cuidar a todo momento. Mas a data mesmo específica do dia da árvore, todo mundo aqui não tem o dia que é comemorado o seu aniversário, o da árvore é 21 de setembro. Mas não é só nesse dia que devemos cuidar da árvore, a todo momento, tá bom, crianças? Então aqui diz assim, façam um desenho em homenagem às árvores. Vocês já viram que existem árvores de toda forma, árvores altas, árvores baixas, robustas, com muitas folhas, na verdade, árvores com frutos, sem frutos, árvores frutíferas e outras que não põem frutos. Então o que acontece? Mas todas fazem o que? O seu papel na natureza, cada qual tem a sua importância, cada árvore tem a sua importância na natureza, tá? Umas dão sombra, flores, frutos, madeira, tá? E ainda contribuem para que o ar seja mais puro e saudável. Isso mesmo. Então, crianças, o que vocês ficarão fazendo? Essa atividade aqui, olha, vai ser moleza, o que vocês mais gostam de fazer. Aqui, vocês ficarão fazendo um desenho em homenagem às árvores, ok, crianças? Um desenho, podem fazer, enfeitar como se fosse um jardim ou uma floresta. Você vai escolher se é uma árvore frutífera ou se não é árvore frutífera. Vai pintar bem caprichado, fazer nuvens, sol, fica a critério de vocês aqui nesse espaço aqui, tá? Vai ficar essa atividade na nossa agenda. Aqui embaixo tem uma pesquisa, então vocês irão fazer, olha como essa pesquisa, em casa, com a ajuda dos pais ou alguém aí que faz atividade com vocês, pesquisa e resposta para a questão a seguir. Que danos o desmatamento pode causar, crianças? O desmatamento pode causar o quê? A extinção dos animais, o desmoronamento do solo, a erosão. Mesmo. O oxigênio não vai ficar aquele ar puro. Então vocês vão fazer uma pesquisa. A tia Débora já está até dando algumas dicas aqui, tá? Então fica aqui, em casa, com a ajuda dos pais, pesquisa
responder nesse espaço aqui abaixo mesmo, tá? Não precisa fazer nem no caderno não. Faça uma linha com a régua para ficar tudo caprichado, certo? Responderão aqui embaixo, tá? Então, tia Débora vai deixar na nossa agenda a leitura novamente da letra dessa música, tá? E a página 47. Vocês farão um desenho e responderão a questão abaixo, certo, crianças? Tá? Então, a região já está finalizando aqui a nossa atividade, a nossa aula. Já voltaremos com o livro de arte. Tia Débora, deixa um beijinho e fiquem aí prontinhos para o livro de arte. E lembrando, crianças, que nós temos ainda o devocional com alguma tia aí que vai aparecer, tá? É uma tia surpresa, pode ser uma tia do quarto, do quinto, do terceiro ano, não, nem do segundo, nem do primeiro ano pode ser, tá bom? Então fiquem surpresos aí com quem vai ser o devocional, tá? Deixem o livro de arte pertinho, tia Débora vai já voltar aí com o livro de arte, tá bom, crianças? Tudo ok? Vocês gostaram da música de hoje? Pode voltar